Boa noite, pessoal. E aí, pessoal, boa noite, tudo bem? Vamos começar mais uma live aí da sua casa. Tá aqui o Zé com a gente, Diego. Tudo bom, galera? O pessoal tá chegando aí, né? Pra gente começar a conversar e falar um pouquinho. Hoje a gente vai começar uma série de lives, né? Diferente. Vamos falar um pouco mais da nossa cidade, né? De Viamão. Do que de produtos, claro que no meio do caminho a gente fala de algum produto, alguma coisa para vocês, né? Mas vamos começar a falar um pouco mais da cidade, das coisas novas que vêm para Viamão, né? O que Viamão tem de tão legal? Eu falo muito para todo mundo, a gente conversa bastante aqui com os guris, que eu sou um cara que sou apaixonado pela terrinha, né? Sou apaixonado pelo Viamão, gosto muito da cidade. Então a gente vai começar essa série de lives aí falando sobre o nosso município, né? Todas as coisas lindas que Viamão tem, os parques, né? Capuã, a parte gastronômica da cidade, que é um negócio muito bacana. A gente vai falar também que os guris estão trazendo uma série de informações também pro pessoal, da parte econômica da cidade, também. Da parte de investimentos que a cidade está tendo, né? Como as vias novas que estão sendo abertas na cidade, 118, né? Ligação até lá Itapuã. Então a gente tem um monte de coisa legal para falar para vocês, né? Deixando bem assim, até pegando um gancho que a gente sempre gosta de deixar aberto aí, quem quiser fazer perguntas, enfim, né? Sobre empreendimento, sobre mercado imobiliário, sobre novidades que estão saindo na cidade. Fiquem à vontade sobre cada assunto que nós vamos abordar agora. Se quiserem também fazerem perguntas, né? Fiquem à vontade, podem mandar para nós aí e a gente vai respondendo conforme vai entrando aí. E um negócio legal que o Chico comentou, quem conhece o Chico aqui da empresa aqui, eu vim de Porto Alegre, cheguei há 3 anos aqui em Viamão. Quando tu começa a conviver com o Chico e com essa energia que ele tem e dessa maneira que ele fala da cidade, é fácil se apaixonar por Viamão, entendeu? Quando tu tem uma pessoa que conhece o local, que respira isso, que tem um amor grande pela cidade e fala pra ti com a paixão que nem o Chico fala, o Chico costuma... o Chico diz assim, eu gosto, Chico, pô, todo mundo pergunta pro ti, Viamão. Já todo mundo me conhece, mas eu não sei quem são. O Chico é conhecido, Chico muito conhecido, e muito é por ele transitar em todas as partes de Viamão, em todos os setores, e ele acaba conhecendo muito do local. E se eu sou apaixonado por Viamão, se eu tenho essa paixão que eu não tinha pela cidade, muito é por conta do Chico que traz, ele passa uma energia quando ele fala da cidade. O Diego já está muito mais tempo com ele aí, sabe disso. E isso aí eu falo, e mais pessoas que vão estar aqui falar a mesma coisa. É importante ter uma pessoa que conhece a cidade, sabe do que ela é e do que ela vai se transformar. Se é um cara que tem essas informações aqui, é o Chico. E o que ele nos passa realmente assim, é algo de maravilhoso. É isso aí. Não, o Diego também é daqui, né, cara? Nasceu, se criou aí, a gente... Eu chego a ficar emocionado de falar de Viamão, porque é uma terra maravilhosa. Pra mim é maravilhosa, né? Todo mundo... Você vai limpar o rosto aqui. Cara, Viamão hoje, há bastante tempo atrás, quando a gente veio aqui, né, montar imobiliário e tal, que a gente começou a ideia de montar a Sul Casa aqui em Viamão, né, que não era Sul Casa, era outro nome, a gente achava que Viamão ia se tornar a terra das oportunidades, né, por ela ser muito pertinho de Porto Alegre, por ela ter uma extensão grande, né? E nisso a gente achava que assim, né? Cara, hoje a gente para e olha do que a gente começou lá 10 anos atrás, né? Sim, a aposta deu certo, né? A aposta deu certo. Um dos primeiros empreendimentos que eu lembro que foi o que começou a gente voltar assim, um olhar mais para o mercado imobiliário de Viamão foi o lançamento do Buena Vista. Foi. Né? Então, o lançamento do Buena Vista, realmente, eu presenciei ele desde o início, né? Os primeiros
lotes a serem vendidos, que inacreditavelmente tinha lotes em torno de 70 mil reais. É. Nós estávamos agora há pouco tempo aqui falando sobre valores de valorização. O Chico me trouxe uma informação aí que me espantou, né? A valorização do produto Buena Vista. E por isso a gente começou também a desenvolver vários trabalhos nessa questão aí de expansão muito mais horizontal do que vertical. É claro que Viamão hoje está se verticalizando, é uma tendência, né, em qualquer grande cidade, qualquer cidade desenvolvida, mas ela tem muita expansão, né, ainda para o horizontal, né, condomínios horizontais. Claro, né? Com certeza. E, da área, né? E tem alguns bons aí que estão sendo de verticais, aí alguns estão sendo próximos aqui, né, Zé? É, a gente está com muita coisa acontecendo no mercado imobiliário em Viamão. E quando eu cheguei 3 anos aqui, eu até falei na live, primeira live que a gente teve na empresa aqui, eu comentei que quando eu cheguei as pessoas diziam que não valia a pena investir em Viamão, porque nada acontecia na cidade, uma cidade que parou no tempo. E eu confesso que no início eu fiquei meio chateado assim, de ter vindo trabalhar em Viamão e receber essa notícia, né? Só que quando tu começa, na verdade, a ver todo o processo, toda a evolução que está tendo aqui, as coisas que o Chico traz para nós, algumas coisas que eu vou falar aqui hoje... É, cara, eu não deixo mais ninguém falar para mim que Viamão é uma cidade que parou no tempo. Viamão, a gente teve aqui nessa sala aqui de reunião aqui, a gente teve um arquiteto que veio aqui, um cara que tem mais de 700 projetos na região metropolitana, e falou para nós, aliás, no telefone ele falou para mim, Viamão é a cidade mais linda para se investir, a cidade mais bonita da região metropolitana para se desenvolver um projeto para construir é Viamão. Eu pedi para ele repetir isso para mim no telefone e a partir desse momento eu não deixo mais ninguém falar que Viamão não vai se desenvolver, que é uma cidade que não acontece. Muita coisa acontecendo. E uma das grandes necessidades de Chico, a Viamão já começa a ter uma questão de necessidades de uma grande cidade. Uma cidade que era dormitório, que as pessoas pouco ficavam aqui, então ela já começa a haver algumas necessidades de transformação na cidade. Então alguns estudos apontam uma expansão muito grande do centro de Viamão aqui para a região ali do Tarumã, tá? Onde há um vazio urbano muito grande ali, então muita coisa deve acontecer para aquela região. A gente já tem aí, já aguarda aí uma série de acontecimentos. Podem estar certos que isso vai ser uma constante daqui em diante, porque o mercado ele vem em uma velocidade, né, Diego? As coisas vêm acontecendo de uma maneira muito rápida na cidade. Muito rápido. E até pegando um gancho disso que está colocando, Zé, voltando um pouco aqui, falar do primeiro lançamento que começou a me chamar a atenção, o mercado de Viamão. Eu já atuava no mercado imobiliário, mas estava no mercado de Porto Alegre, por não ter esses grandes lançamentos na cidade. E quando veio o primeiro lançamento, o Buena Vista, ali, que realmente impactou, já tinha outros menores, mas o Buena Vista impactou mais o mercado imobiliário na época. E eu perguntei para alguns colegas, né, que eles até tinham essa impressão, Viamão, cidade pequena, né? O que tem em Viamão? Viamão tem um parque de Itapuã, que é fantástico, lindíssimo, na Praia da Varzinha. E as pessoas, tipo, onde é que é isso? Não conheciam, né? Então eu que sou natural daqui, acampei na Praia das Pombas, famosa Praia das Pombas, quem conhece aí sabe que é lindíssimo. Isso quando ainda tinha, era aberto, né? não era ainda fechado pelo Parque Estadual. Então nós tivemos toda uma... Quem viveu Viamão sabe que Viamão tem uma beleza natural incrível. Tem. Incrível. E os corretores na época que vieram para cá não conheciam nada, não sabiam o que era Viamão. Tá? E o desconhecimento do que é Viamão, da grandiosidade de Viamão, que também me instigou, né? Nos instigou, eu e o Chico, de a gente explorar isso. Né? Ou seja, trazer para o mercado de Viamão a nossa expertise imobiliária, que nós já vínhamos trabalhando em Porto Alegre, e expandir para trazer essa informação para todas as pessoas que querem morar na cidade, que tem muito mais do que às vezes só o que ela está enxergando. Tem algo muito importante em Viamão, e eu queria que você que está na live agora nos assistindo aí, preste atenção, bastante atenção no que eu vou falar. Existe, eu não vou lembrar agora o nome, tá? Existe um cogumelo que só nasce em Viamão.
por que, que esse cogumelo só nasce em Viamão e não nasce em nenhum outro lugar da região metropolitana? Ele só nasce onde a qualidade do ar é muito, muito boa. Ele não vai nascer em outro lugar. Então, isso é uma característica de Viamão. O ar puro, a água. Então, tudo aqui, na verdade, tem uma qualidade muito grande. Então, você aí, ó, de Porto Alegre, você de Gravataí, Cachoeirinha, Alvorada, região metropolitana, quer trazer, quer vir morar num local onde tem ar puro, onde tem a melhor qualidade de água e belezas realmente ímpares aqui na cidade, um local diferenciado, realmente é diferenciado da região metropolitana, vem para Viamão, liga para nós aqui e fica para você poder entender o que está acontecendo e quais são as oportunidades que você pode estar aproveitando aqui na cidade. E para entenderem essa transformação toda, né, desses estudos, desse conhecimento que a gente está falando que vai ter em Viamão, vai ter inclusive uma reorganização, tá, do fluxo da malha viária de Viamão. Boa parte do centro aqui vai ter vias que vão se alterar em decorrência dessa transformação que vem aí. Transporte coletivo também vai sofrer alterações, vai ser necessário. São as necessidades de uma grande cidade de estar toda vez se reinventando, né, se preparando, na verdade, para uma transformação muito grande que vem aí. Tá? Novos empreendimentos, investimentos também que estão vindo para a cidade, especialmente aqui no centro. E especialmente aqui no centro, pontualmente aqui no centro, eu quero dar um destaque muito grande para algo, quem conhece Viamão, conhece a empresa Viamão, que é aqui no centro, na Bento aqui. A empresa, com o tempo, agora ela vai sair desse local, ela vai ser remanejada para um outro local aqui próximo, e nesse espaço, que é uma das maiores, eu acho a maior área que tem aqui no centro disponível. É a área mais linda do centro. É uma parte, sim, fantástica, conectada numa área de APP ali. Nós vamos ter um empreendimento do lado desse... Você que está assistindo a live agora, tá? Liga amanhã para a empresa aqui e pergunta sobre isso. Vou ter um empreendimento do lado de uma área de APP e do lado da transformação que eu vou falar agora para vocês, que talvez poucos saibam. E não é utopia, não é coisa para daqui a 10 anos. É para o ano que vem. A empresa de Viamão já está acontecendo. Está acontecendo. Projetos, está tudo andando. A empresa de Viamão, para vocês entenderem, quem é daqui da Viamão conhece, a Érico Veríssimo, que vai atrás do ginásio do Guido aqui, ela vai cortar os fundos da empresa de Viamão e vai conectar aqui na Sica Nunes. Então vai fazer um atalho que não existe hoje, essa tranqueira do centro aqui vai ser resolvida com isso. Uma parte que vai sobrar do fundo da empresa de Viamão vai ser um novo centro administrativo, a nova prefeitura com todas as secretarias vai estar ali. Isso aí vai ser fantástico para o lugar. Ao lado tem um espaço que vai ser um anfiteatro também. Eu tive com a pessoa que é responsável por esse empreendimento aqui, quem idealizou esse projeto. Vai ficar linda, né? Não, muito legal. Linda é pouco, cara. Eles vão lançar o que sobra de terreno na frente da empresa, onde a Érico corta, à direita vai ter um shopping, um centro comercial gigantesco ali, e à esquerda duas torres, não se sabe ainda se comerciais ou residenciais, não foi definido ainda pelos incorporadores. Mas eu quero dizer para vocês assim, ó, com isso, Viamão vai sofrer uma transformação muito rápida. Vai. Você vai piscar e Viamão mudou totalmente. E a gente está aqui vivendo e respirando tudo isso. E as oportunidades que a gente tem aqui no centro de Viamão. Cara, se você está pensando realmente em aproveitar algo único, não conheço na região metropolitana, fui pesquisar. Se alguém souber de alguma coisa tão grande como aconteceu em Viamão, eu não conheço. Me traz aqui, até para ele manter informado. E até falando assim na parte dos empresários que estão vindo para a cidade, que querem vir para a cidade, né? A gente tem, o Viamão, cara, tem uma série de subsídios para empresas para vir para o Viamão, cara. Isso é muito legal. Pô, eu estava olhando ali o que o município está fazendo para as empresas, dando isenção de impostos, cara, de até 100% por 5 anos, entendeu? Doação de lotes, eu já vi, a prefeitura tem o Viamão tem uma área bem legal aqui, que é um distrito industrial, para quem conhece aqui a cidade, que é muito bacana. Aqui no caminho do meio, aqui entre o Cocão e o caminho do meio. Então a prefeitura do Vindo com um projeto legal, você que é empresário de fora aí, que está pensando em se mudar para um lugar legal, que tem um projeto bacana, vem, mostra, entra na prefeitura, o projeto sendo bacana, legal, tu vai ter uma isenção de um tempo de imposto, tu vai ter uma alíquota reduzida de imposto, e ainda assim, cara, tu ainda pode receber a doação de um lote num lugar legal para ti. Imagina que bacana.
É? E a gente tem, cara, Viamão, quem mora em Viamão não sabe que Viamão tem um Tecnopunk aqui, bem aqui na antiga, como é que é ali? Seminário? No seminário, ali no antigo seminário, né? Ali hoje é o Tecnopunk. Cara, um monte de startups trabalhando ali, é um monte de empresas trabalhando ali, com conexão com mais de 12 países. Olha que legal isso, né? Então, cara, às vezes a gente acha que conhece Viamão e se tu vai a fundo, tu não conhece, tu não sabe que tem tudo isso na cidade. É. E... além da cidade, cara, que é um negócio muito legal, cara, Viamão, se tu olhar ela assim a fundo, assim, se tu pegar assim, olhar a cidade e ver ela, cara, a logística dela é perfeita. A logística de Viamão é algo nada igual, assim, ó, porque é o seguinte, Viamão tu sai. Em poucos minutos tu tá na freeway, ou tu vai pro centro de Porto Alegre muito rápido, ou pra Canoas, ou tu vai pra Guaíba, e dali muito rápido tu vai pro litoral, Santa Catarina, tá na 040, te liga muito rápido no litoral. Gramado eu cheguei a fazer em 1h15. Olha aí. Gramado. Não, litoral, praia, que eu que amo, minha... eu sou um cara via mão de verdade, né, velho? E eu amo Cidreira também. Entendeu? Um bairro de Viamão. Um bairro de Viamão é Cidreira. Eu amo Cidreira, mim não tem. Vamos pra onde? Vamos pra Santa Catarina? Vamos pra Cidreira. Entendeu? Então, cara, eu vou pra Cidreirinha rápido. É um tiro. Né? Dá pra ir de bicicleta. Dá. Os caras estão vendo aí. Chega o próximo, Até assim, ó, eu costumo fazer de bicicleta de Viamão a Porto Alegre. Pra mim é... Então a logística de Viamão é muito legal, né, cara? É algo impressionante. Tu tem assim essa dinâmica, essa velocidade de estar no centro de Viamão rapidinho, tu tá em Porto Alegre e dois de Porto Alegre, vem pra Viamão, vai pra lá, cara, rápido, né? Sim, exatamente. Eu acho interessante também dessa transformação que eu falei aí, chamar o Thiago para falar um pouco aí sobre outro setor da cidade que é bem interessante e que vai sofrer uma transformação legal aí, né? O Thiagão tá com um detalhe bem interessante. O Thiagão é um cara raiz de Viamão, né? Ó, gosta de Cidreira. Assim, ó, tava 70% aqui de Viamão. Eu vou deixar uma mesa agora para vocês. 100%. Para você que tá na live agora, tá? Para ficar bem à vontade, vai ser uma mesa 100% de Viamão para vocês aí. Forte abraço. Ô, Zé. Valeu. E pessoal, agora que vai chegando aqui, o Thiaguinho tá aqui, né? Beleza? É isso que tá. Quem tiver alguma dúvida, alguma coisa, e quiser perguntando aqui no nosso Instagram, ou alguma informação também que vocês queiram saber, a gente pode pesquisar, que já tá na hora pra vocês. Eu acho que essa mesa aqui agora ficou meio pesada agora, cara. Com as raízes da cidade, né? Olha, vocês são muito mais antigos aqui, né, na cidade, mas eu tô desde 91, né? Ah, realmente, eu acho que por idade eu sou mais velho. Nem tinha tocado nesse assunto de idade, né? Eu vim pra cá e o Chico não era nascido ainda. Pra te ver, não, você tá revelando a idade. Pois é, né? O pessoal hoje tá dando 42 pro Chico, não sei. Não sei, sim. Essa idade tá também judiada. Tá louco, eu só tenho a carinha judiada, né? Trabalhei demais. Mas, Thiagão, o Zé, como falou muito do crescimento aqui do centro, mas via mão. Né, como a gente tem aí a terceira maior cidade do estado, hoje na casa dos 250 mil habitantes, nós somos a cidade com a maior área territorial da Grande Porto Alegre. Né? A terceira maior do estado e a maior da Grande Porto Alegre. Deve dar quase três Porto Alegre em território. Então nós temos um crescimento em diversas regiões, né? Uma delas é o centro, que o Zé acabou de comentar, e outra delas, até o Thiago também a par, que é a região da Viamópolis, ali, que está tendo muitas modificações. E o pessoal da Viamópolis aí também, que quiser saber um pouco mais das novidades, também pode falar com o Thiago. O Thiago vai falar um pouco mais aí da região, que está crescendo muito ali naquela região da Viamópolis. Né? Não, até na verdade, o pessoal que não tem o conhecimento, a Viamópolis, na verdade, é considerada, né, da parada 51, tá? Até as mediações do Parque Santilera ali. E também vai abranger um pouco da São Tomé. É justamente falar um pouco da 040, né, Chico? Ali da Salva do Filho. Porque se a gente observar ali com a chegada da van, antes até de eu falar desse crescimento,
né? O pessoal que está observando é raiz, também acompanha Viamão, né? Nós temos a chegada da van, né? Temos agora ali ao lado já tinha um Max, veio o Atacadão, que é o assunto que eu vou abordar ali, aquela região. Vai vir uma empresa grande, um condomínio da MRV, pessoal, você que está procurando a unidade aí, apartamentos, 650 apartamentos atrás da van, já estamos já comercializando. É um boom de negócios, assim, a região está crescendo muito, vai ter condomínios de alto padrão entre o Buenavista e o Cantegril, então Viamão realmente, que nem o Zé falou, deixou de ser aquela cidade dormitória, tire isso da sua cabeça, deixou de ser pessoal de Porto Alegre, Gravataí, Sapucaia, o pessoal está vindo para Viamão. Viamão assim despertou, a história é linda, a cidade é maravilhosa, melhor ar, melhor água, é um conjunto, tá? Mas vamos lá. Até pegando um gancho aqui, o Chico acabou de falar sobre a questão das empresas, grandes empresas vindo para Viamão. Tá de parabéns aí o Luciano da van, que veio para cá antes mesmo de realmente... Né, ele enxergou, né? Ele enxergou antes de todo mundo o potencial da cidade. Porque o que está acontecendo em torno ali, realmente os investimentos agora, que as pessoas realmente estão conseguindo saber o que está acontecendo. E a quantidade de empregos, né? Que pega a van, pega o Max, pega o Atacadão, a MRV gera mais de 200 empregos. Exato, exato. Imagina que vai vir ao entorno ali, né? Nesses empreendimentos todos aí, quantos empregos diretos, né? E indiretos também. A van, cara, até para vocês terem uma informação, eu li alguma reportagem, alguma coisa, que ela, a loja aqui de Viamão, cara, ela está entre as 10 que mais vende em todo o país. O cara tem 160 lojas, né? Ou então a loja é uma das que mais vende. É um empresário forte, né? Não tem. Mas é uma das que mais vende, entre as 10. Os empresários têm interesse, de repente, até conhecer mais região, né, bairros, regiões e trazer daqui a pouco sua empresa para cá. Né, entre em contato conosco aqui, a gente vai passar todas as informações, áreas, regiões, isso, dentro de localizações, como o Chico mesmo comentou, né, a região industrial de Viamão. Então, também, né, estamos aí para abordar aí algumas dúvidas dos empresários que querem vir para a região investir. Mas então eu vou explicar, pessoal. A Viamópolis ali tá, dá para considerar que não é um bairro, mas ele engloba, né? Vamos dizer que engloba alguns bairros ali que tem mais ou menos cerca de 80 mil habitantes. Nós estamos falando de uma parte considerada aí, tá? Então, a Viamópolis ali é grande, né? É 0,40 passando dos dois lados ali, engloba muita coisa. Para quem não conhece a história ali um pouco daquela questão da Mulu, que teve uma inviabilidade técnica ambiental, aí os caras tiveram entre uma briga judicial ou vão beneficiar a sociedade, né? Vão parar com... Aí o que que eles fizeram? A master plan que o Zé estava mencionando ali, o que que vai acontecer ali? Aí veio o Atacadão, o mercado, as obras que tinham dado início ali da nova perimetral tinha dado uma parada na época, aí veio essa questão também da pandemia aí, agora retornou com toda a força, começou a trincheira por baixo da Salgado Filho, pessoal, onde vai unificar a Zona Sul, a Zona Norte de Porto Alegre, vai ter uma perimetral, tá? O entorno vai ter a revitalização, a malha viária, vai tudo modificar, assim como o José Matos falou aqui do centro de Viamão também, toda essa modificação. O que vai acontecer? Há projetos, a gente tem um strip center, de ter unidades residenciais, pessoal, nós estamos falando de mais de 300 unidades residenciais. Você que mora na Viamópolis ali, ou no entorno, Santa Isabel, Santa Cecília, familiares, amigos, pessoas que são de Porto Alegre também, desperta essa curiosidade, passa esse exemplo aí para o pessoal, mais de 300 unidades num único só empreendimento. Parece que, se não me engano, vai ser umas três torres, ô Chico. Tá desenhando ali na região. Já temos o espaço do Centro de Saúde da São Lucas, está sendo feito na Universal. E uma coisa muito importante, o pessoal da Viamópolis ali, o que vai acontecer com o crescimento da região? A 118 já está, né, tudo acertado para ser asfaltada até Itapuã. Acredito que quem é da região saiba que a ligação interna ali sai de Itapuã, passa pela via Mop, pela estrada da Branquinha ali, e vai cruzar, né, até a região norte de Porto Alegre. Então vai ter um acesso ali muito grande, toda aquela parte da Branquinha ali vai ter uma valorização e um crescimento muito alto. Se tu pegar, até dando um gancho aqui
Pelo que o Thiago tava falando, e até no que o Diego tá falando, cara, se tu pegar e fizer assim, abrir o Google e olhar a 118 indo embora ali, né, lá chegando, passando Vila Aventura, lá vai Itapuã, puxar essa perninha aqui pela Estrada Branquinha, que sai pela Veamópolis ali na 42. Cara, aquilo ali é uma bola gigantesca, assim, de uma área que vai valorizar, super valorizar, né? Porque tem um incidão de terra ali para construir, né, cara? Mas não vamos longe, a falar um pouco do... não deixando longe o mercado imobiliário, né? Olha anos atrás aí, como é que é? Olha o preço, tá, o metro quadrado hoje, Chico. O que aconteceu com o Viamão em 91, tem um vídeo, pessoal, que circula no YouTube aí, ó, coloca Viamão 1991, se não me engano. Cara, era Fuga, Brasília, Ipanema, cadeia, os caras eram bem, né? Não tinha movimento, não tinha nada, acho que tinha 80 ou 90 mil habitantes, se não me engano. Cara, acho que hoje nós passamos até dos 300 mil, acho, se não me engano. Ou algo parecido. É, tá 290 mil, né? Não, é todas as localizações, Viamão, como tem o território, o espaço maior, todas as localizações estão começando a ficar abrangidas. Vila Aventura, na 118, a continuação ali. Olha que coisa mais linda, que é aquele lançamento, pessoal, de altíssimo padrão. Voltado ao resort do Vila Aventura, um negócio assim, ó, um negócio extraordinário. Nível Brasil, né, já era o nosso resort. Agora então nem se fala, né, o pessoal que está assistindo aí, o pessoal de Porto Alegre. Eu dou os parabéns para o Saulo e para o Samuel, né, os dois idealizadores desse grande projeto. Realmente, o Vila Aventura está de parabéns, né, com agora o Vila Aventura Empreendimentos. Tivemos a oportunidade de estar ali no lançamento daquele projeto. É um projeto realmente que a gente até está organizando para trazer mais imagens agora na próxima live para vocês. Estamos organizando, fazer um vídeo, na verdade, com todos os detalhes do empreendimento. Porque a riqueza de detalhes é grandiosa. Vai ter uma praia indoor de 180 metros de orla. Nós vamos ter ali um cable park, né? Quatro rampas. Então, assim, é algo realmente grandioso, né? Nós vamos ter ali quadra de beach tennis, fora toda a infraestrutura que hoje já tem ali o Vila Aventura Resort. O Vila Aventura está criando um empreendimento imobiliário, tá? Se eu não me engano, apenas 176 lotes, tá? De 490 a 800 metros quadrados. Prédio lote. A gente vai trazer mais detalhes para vocês aí na próxima live, então fiquem atentos, tá? Vamos trazer condições de preços, condições de pagamento, todos os detalhes na próxima live. Então fiquem bem atentos. Só a última... último detalhe, essa praia indoor de 180 metros de orla, tá? Vai ter ainda uma piscina com ondas, né? Não são ondas para surfar, né? Mas vão ter uma piscina com ondas. Então é fantástico, Thiago, fantástico. Assim, ó, algo realmente. Então, de parabéns aí os idealizadores aí, né? Isso aí é pensado no bem-estar, né, familiar. Sim. Então, imagina só, pessoal, vocês vão poder aproveitar as quatro estações do ano. Sabe qual foi a parte mais fundamental disso aí, ô Chico? É. Imagina o cara que vem do Nordeste, descia aqui no Salgado Filho, que tu vai estar a 20 e poucos quilômetros, tá? A 15 quilômetros, ou 17 da PUC, tu tá não sei o que ali, de, né, os centros atrativos, aí tu tinha que pegar e ir pra Gramado e Canela, 100 e poucos quilômetros, ou então vou pro litoral, eles vão conseguir fazer tudo ali dentro. Tudo ali dentro, imagina que coisa linda. Cara, eu conversando com... as atrações, né, que eu digo. Não, eu conversando em casa com minha esposa, meu filho junto, hein? Os dois, né, os pequenininhos, mas o outro fala mais. Eu falei, bah, cara, vai virar um parque aquilo ali, né? Vai ficar lindo, vai. Pô, pensando com o mundo aí, isso aqui, ele disse, cara, então é um metro carreiro, pai. Eu digo, olha, filho. Não, é que segundo um metro carreiro. Mas futuramente vai ficar bem parecido, vai ficar muito legal, vai ficar bem bacana, porque vai ter uma infra, né? A inocência dele, e eu falando com tanto entusiasmo que ele... Vai ser. Vai ficar muito legal. Olha aqui, ó. Olha quem tá mandando os parabéns aqui, ó. O alemão da Quinta da Estância. Abraço aí, André. Valeu. Falando, valeu, falando em alemão aqui, tá. É o seguinte, a Quinta da Estância não dá pra também deixar de falar. Temos o melhor azeite. Foi premiado internacionalmente na Itália.
Pessoal, esse aqui é suspeito falar da quinta distância lá, diz um pouquinho dos guris também. Ah, eu fico lá, são né, raiz de Viamão. São raiz de Viamão, cara, a história dos guris lá é muito legal. Na live passada eu falei, eu sempre falo deles, o André é meu amigão do peito, né, meu faca. O Rafael, o André, o Lucas, né? Eles estavam na TV agora, só pra ver, pesado. Os guris tocam o pau ali, cara, é muito legal o lugar deles ali. Tanto é bom que é o segundo ano consecutivo que a gente faz o nosso encerramento, a festa de final de ano lá no Quinta da Estância, é fantástico. Então, de parabéns lá. A estrutura de José é formidável, né? Formidável. E agora eles estão com a Estância das Oliveiras, que é esse outro atrativo aí também, que Viamão, cara, é isso que a gente estava conversando antes. Pô, é uma terra que hoje, tu sair aqui, pela 118 do Parque de Turismo, eles estão produzindo não sei quantos hectares de azeite de oliva. Se tu descer na 040 aqui, passou o pedágio na seguida, tu olha para a esquerda, cara, tu tem outra área grande de oliveiras ali. Não sei quem são os proprietários e tal. Mas tu vê que Viamão é tão bom no cultivo de oliva, de oliveiras é um negócio legal, né? Ah, inclusive a 118, que vai começar a revitalização dela pro lado de cá, lá do Vila Aventura, o projeto também é ter a rota das especiarias, né? Que vai englobar o nosso o azeite, vai ter vinho, pessoal, vai ter uma série de atrações. É o que nós estamos conversando aqui do Viamão antigo, quem conhece, admira a beleza natural que Viamão sempre forneceu e agora está sendo lapidada, né, pessoal? Eu vejo assim que o Quinta das Figueiras da Ingeco, não deixe de comprar sua unidade. É, né? Mas o Quinta da Estância e o Vila Aventura Resort são dois visionários que realmente enxergaram antes de muitos a beleza natural de Viamão. É isso aí. Então a gente sempre vai trazer, né, os empresários da cidade que realmente apostaram antes, né, e enxergaram a beleza natural e realmente vieram cada vez mais trazendo atrativos para a cidade, mantendo a qualidade do nosso ecossistema aqui, porque está de parabéns ao pessoal da Quinta da Estância que mantém toda uma questão de cuidados, até cuidam também a questão de recebem os animais que são maus-tratos ou apreendidos, né, em maus-tratos ou tráfico de animais, eles recebem e acolhem esses animais. Então, de parabéns. Então, o Vila Aventura também por apostar, né, num hotel, numa cidade aqui, onde, como a gente colocou, às vezes muitos achavam, não, Viamão lá não tem muito potencial. Foi lá, né, o pessoal do Vila Aventura apostou e trouxeram até a seleção do Equador para cá. Então, muitas pessoas não sabem dessas informações. A gente vai trazer sempre um pouquinho em cada live para ir mostrando para vocês que Viamão, sim, é hoje a grande oportunidade de investimento imobiliário para você realmente morar ou até trazer também a sua empresa para cá, para a gente poder realmente explorar esse mercado também, né, comercial, industrial, tá? Tem regiões bem específicas para isso. E enfim, né, o Viamão está crescendo e é hoje, como a gente chama, a bola da vez. É isso aí. A aposta é tão grande também, aproveitando o braço do ramo imobiliário, que o Diego e o Chico aqui, aproveitando que a gente está nessa mesa, a escola deles, a profissão, o aprendizado deles foi na escola de Porto Alegre, trouxeram a ideia para Viamão, a sua casa está aí mais de 10 anos no mercado. É, que nem eu digo, é um conjunto, né, pessoal? Nós estamos falando da revitalização, do crescimento de Viamão, e o ramo imobiliário passa muito por aqui, ó. Todo o crescimento, muitos e muitos projetos, idealizações, outros muitos que já estão prontos, foram todos comercializados. Olha, a maioria tem o braço aqui, né, Chico? O desenho tem um pouquinho da tua mão aí, né? Tem. Até queria aproveitar. Tem muito suor aí nesse chão aí, velho. Queria aproveitar que tu falasse também. Desse até os parabéns na aceleração dos projetos, tanto imobiliário quanto dos projetos que estão saindo agora na cidade. Claro. Então, primeiro eu vou mandar um abraço aqui para os guris da IGEP que entraram aqui e mandaram aqui uma oração para nós na live. Aqui o Guilherme, o seu Ricardo, o Henrique, né, o Léo, organizado lá do fundo lá que faz a coisa acontecer, né? Não, cara, isso aí, Viamão tem acelerado hoje violenta na aprovação de projeto. Isso aí é muito legal, cara. Isso faz a cidade andar e desenvolver, né? Eu canso de falar que hoje, mais tarde, mais cedo aqui, perto das 6 horas da tarde, na reunião com
um cliente, um terrenista, né, que a gente chama, né, Carol? Então, o dono do terreno, e conversando com ele, ele, cara, mas quanto tempo para aprovar um projeto desse? Porque eu tive uma experiência ruim, não sei aonde, demorou 2, 3 anos. Eu digo, não, aqui não. Aqui em Viamão a gente tem velocidade de aprovação de projeto, cara. Projeto com tudo redondo, uma área grande ali pra gente construir um prédio, um negócio legal, com 50, 60 unidades. Cara, a gente consegue resolver, tá com tudo pronto em 2 de 90 dias. É lindo isso aí. Cara, pra gente que trabalha com isso é. É, não pode demorar, né? Porque tem que crescer. Não pode demorar, tem que crescer, cara. Isso tá dentro da lei, com tudo direitinho, né? Com os técnicos certos, a coisa acontece e anda, né, cara? Isso aí a gente tem que ter, cara. Porto Alegre, a gente sabe, a gente parceiro que trabalha em Porto Alegre, e os caras começam um projeto hoje pra conseguir lançar daqui a 3 anos, daqui a 2 anos, né? Já noite tem um recorde aí que foi, e a gente ficou sabendo da MRV em 60 dias, 650 unidades aprovadas. Né? Os caras estão ali tocando tudo dentro da lei, tudo bonitinho com ali, uma, né? a pior parte da coisa, na parte ambiental, da coisa resolvida, né? E andando bem. Muito rápido. Né? Muito rápido, a cidade tem velocidade. É, e falando um pouco aí também, eu acho que vale a pena a gente colocar, até estava com tanta ansiedade aqui de falar do Quinta da Figueira, né? Residencial. Pega aí. Eu gosto de mostrar o folderzinho. Troquei aqui o Quinta da Figueira pelo Quinta da Estância. Quinta da Estância. Então, estava muito ansioso aqui de falar desse projeto aqui, tá? Que é concebido pela construtora Ingep, grandes parceiros nossos. Esse projeto aqui é um projeto que realmente, dentro do que o Chico vem colocando, foi aprovado, né, com uma velocidade, conseguiu viabilizar. Hoje estamos com casas, tá? Que é o único projeto na cidade que as casas são totalmente individuais, tá? Então sempre nos pediam muito, pessoal, eu queria casa que não fosse geminada, onde é que tem? Não tem. Ou tu compra casa geminada ou tu não comprava o imóvel. E agora tem, né, Chico? E uma coisa, Diego, só pra dar um link aqui, cara, que é um negócio do que nós fizemos aqui que eu gostaria de falar. É o seguinte, cara, muita gente chegava e dizia pra gente, eu queria morar no Buena Vista, eu queria morar no condado, eu queria morar no condomínio fechado, com segurança, mas eu não tenho como. Porque, claro, uma casa no condado, no Buena Vista, hoje a gente fala da casa pra fora 700 mil, não tem uma coisa no Buena Vista. Não, é com a pandemia, né? Ainda mais com a pandemia que elevou muitos valores. Cara, que a gente tá falando de condomínio fechado, com casas individuais, eu vou dizer uma coisa pra vocês, não desmerecendo o Buena Vista. Mas elas são geminadas. 99% das casas do Buena Vista são coladinhas uma na outra. E aqui, no Quinta das Figueiras, cara, são individuais com pátio, vaga para 2 carros. Cara, o condomínio fechado. Pelo preço do lote do Buena Vista. Mais barato, até às vezes, né? De um lote do Buena Vista. A indústria farmacêutica. Cara, com bastante desenvolvimento ali na região. É uma região que está tendo desenvolvimento, né? Antigamente a gente tinha uma farmacêutica ali, hoje entrou uma outra farmacêutica no mesmo lugar, que é de Viamão, mas a gente conhece ali, era na antiga Fábrica de Soro. Fábrica de Soro ali, entrou uma farmacêutica nova, cara, com 200 empregos diretos, fora indireto, né? Pô, tem um mercadão ali na entrada ali do nosso amigo lá, esqueci o nome dele, o Garibaldi? Isso, na entrada ali. Do Garibaldi lá, os bonitos. Chico, eu vou aproveitar aqui, eu vou. Não, eu falo que eu sou o Texon agora, viu? Texon. Vamos dar desconto ou não? Desconto, Thiago? Tem desconto nesse produto aqui, cara. Ô, meu, o Guilherme tá olhando aqui. Não. Ô, Guilherme. Vou dar desconto. Pede pra ele sair do ar aí, meu gente. Parei. Pessoal. Nós temos 4 unidades ainda com valor. Valor antigo ainda, né, Chico? Valor antigo, valor promocional. E o Chico está falando aqui de um condomínio, tem o posto de saúde ao lado, tudo asfaltado, condomínio plano, 70 casas, condomínio fechado, individuais as casas, tá? Nós estamos falando de 85 metros quadrados privativo, infraestrutura completa. O que que o construtor fez dessa vez, ó? Depois eu vou explicar de alguns produtos ali ligeirinho. Da IGEP, ele colocou, ele se preocupou, Chico, Diego, botou o salão de festas na entrada para manter a privacidade dos colonos, dos moradores. Lá atrás colocou a infraestrutura lá, que é um quiosque duplo, completo, botou a piscina, playground, fez um negócio bem estruturado, bacana, e na entrada o salão de festas.
Porque o cara chega, a visita chega, já fica ali, não faz aquela bagunça, o trânsito no condomínio, sim, entendeu? E pessoal, desconto, nessas unidades, que tem 4 unidades ainda promocionais, nós estamos falando de 18 mil de desconto. É, muito dinheiro. Um detalhe, né, Thiago? Tá bombado, Thiago. Um detalhe importante, na verdade, assim, até o que, que a gente fez? A gente pegou no lançamento, trabalhamos com um produto, um preço lá no lançamento, tá? Que é um preço para quem está comprando antecipadamente, tá? E a gente ajustou pouquinha coisa a mais, porque, né, era para agora, ou seja, você está comprando quase com um preço de lançamento, exato, né, de pré-lançamento lá agora. Então só tem mais 4 unidades, um preço promocional, tá? Um produto desse está em torno de 220 a 240. Você não vai achar em qualquer outro mercado valor diferente. Nós estamos praticando ainda 4 unidades para preço promocional. E mesmo depois do preço promocional, o nosso preço ainda é mais barato. Mas quanto é que é mesmo, Thiagão? Não, é muito barato. Nós temos unidades ali a 169 ainda. É barato. 169? Aumentou o valor. Não, é 179? Não, é esse o valor mesmo. É barato. É barato. Mas são só 4 unidades, né, pessoal? Então tem que correr. Outra coisa bem rapidinho. Outra coisa bem rapidinho desse produto é o seguinte, ó. Cara, a entrada. 42 vezes pra pagar a entrada. E outra coisa aqui, ó. Por minha conta em risco, pode dar o Guilherme tá olhando aqui agora. Bota a documentação parcelada junto. 42 vezes, é pessoal. Muito barato. É muito por fácil. Minha conta em risco. Eu sempre digo. Brigar comigo, não tem problema. Eu sempre digo. Tem um cliente que chega aqui, o cara dá. Eu por um livro espontânea vontade, a minha condição, eu dou 20 mil no contrato, 30 mil, eu quero me liberar. Mas tem um cliente que fica mais enxugado, né? Chega mais dificuldade. Aí tu monta, pessoal, uma renda familiar, marido e mulher, ou compra 2 amigos, uma renda familiar boa aí de uns 13.500, 4 mil, né? Uma renda. Se enquadra perfeitamente. Possibilidade de entrada zero, pessoal, também, dependendo do perfil do cliente. É, usa o seu FGTS, é barbada, é tranquilo. E preço assim, ó, como eu disse, um produto desse, em qualquer lugar da região metropolitana, não vai achar por menos de 220, 240 mil. O preço fora da tabela, quem não aproveitar essas 4 unidades, vai a 209 mil reais é o preço dele hoje, ou seja, já está abaixo do preço, né, dentro da região metropolitana. Não, até aproveitando, Diego, como o custo da construção, né, subiu muito, o mercado está se moldando, né, tu vê aí desde o Vila Aventura, todos esses condomínios mais enxutos também, o preço do mercado está se moldando também, né, o metro quadrado. É, então o pessoal tem que ficar também atento nisso, nessas promoções aí. Aproveitando sobre a Engel, para quem não conhece, é uma empresa familiar, aí, tem mais de 30 anos no mercado. Eu vou citar alguns exemplos de empreendimentos, já que nós estávamos falando do entorno da Vianópolis. Ali ao lado da antiga Mumu, hoje Atacadão, tem o San Sebastian, um empreendimento já entregue, comercializamos totalmente ali, né, Chico? Sim, projeto muito bacana, projeto de casas também, né? Faz tempo que os guris entregaram ali, quando eu não lembro quantas unidades, são 60 e poucas. É, são 68. A Engep é tão referência em Viamão, que aqui no sítio São José, passando a São Marino, ali só ali tem 4 empreendimentos, né, Chico? Cantabria, San Javier, Costa da Luz e Isla Maiorca, todos comercializados. O Isla foi entregue agora, 100%, que é de sucesso. Atrás da igreja que tem o bairro Dom Feliciano, que é o ticket, é um imóvel ticket premium dele, Dom Feliciano Premium, tá? Tem cobertura, prédio top. Agora o Quinta das Figueiras e depois tem novidade aí, ó. Tem novidade chegando aí. Tem novidade. Tem uma novidade que a hora que chegar vocês vão olhar e dizer assim, meu Deus do céu, coisa mais linda. É maravilhoso. É. Pessoal, maravilhoso. Conseguiram observar cada cantinho de Viamão que nós estamos falando? Tu imagina daqui 2 anos, daqui 5 anos, o que nós vamos estar falando aqui na mesa? Mas é uma coisa muito. Aí vai estar entregue o Vilas, vai estar entregue o Quinta, vai estar entregue o outro, né? É assim. Cara, a gente tem. Eu estava conversando com um amigo meu agora esses dias aqui, conversando com ele, né? Fazendo um investimento aqui, trazendo ele para um investimento, fazendo um negócio. E ele, cara, mas tu acha que vai acontecer isso? Eu digo, eu acho não. Certeza? Eu tenho certeza que minha mão vai crescer muito. Eu aqui na imobiliária, é bem difícil às vezes eu errar. Claro, eu sou um cara muito difícil, mas é difícil eu errar a valorização do imóvel aqui na frente.
cara, que sempre dá na tampa. Eu tenho certeza que o Quinta é um produto que daqui 2 anos, quando ele estiver pronto, tá? Nós estamos falando de um apartamento, de uma casa, né? Um pátio com tudo. Cara, casa boa, top, com churrasqueira, pô, tu vai montar tua casa ali. Eu tenho certeza que ele pronto, daqui a 2 anos, é 100 mil a mais. É 269. Essa unidade aqui, não, certo? Daqui 2 anos, o cara que comprar, ele vai chegar aqui na imobiliária e vai dizer, Chico, tu tinha razão. Certo. Sabe por que ali não é centro? Nós temos uma 118 passando ali. Só. Tem uma 118, pessoal, porque ali é asfalto, é plano. Tá 2 minutos tá aqui no centro. É a mesma rua do Bianchi. Tiagão, eu morei ali perto. É a mesma rua. Morei ali perto, assim, ó, é muito próximo. Vim a pé, ali até o centro, é uma bela caminhada. É bem plano, como tu comentaste mesmo. Então, assim, é muito tranquilo. E nós temos duas, de certa forma, duas grandes empresas, né? Uma já instalada ali. Nós estamos falando do Quinta das Figueiras estar a 400 metros de uma grande empresa, que é onde era a fábrica de soro Texon, se instalou uma outra indústria farmacêutica muito forte. Nós estamos falando em média de quê? 200 empregos. 200 empregos diretos. Fora indiretos. Fora os indiretos. Então, assim, você está muito próximo do centro da cidade, está muito próximo de um local onde pode, né, sendo do seu interesse, vir até um... A gente tem uma outra grande indústria ali também, ali, que emprega bastante gente ali na Longarlito, né, cara? O arroz Longarlito. Longarlito, né? Já é Longarlito. O jeito Longarlito, ali, o arroz, né? Então, o feijão, acho também, né? Nos faz. A região de Viamão está tendo grandes empresas e também, obviamente, grandes projetos imobiliários, onde você vai poder morar num condomínio fechado, com toda a infraestrutura, ainda muito próximo de muitos empregos. Aí, muitos... Ó, quem está mandando parabéns aqui da tua infância aí, Diego. Vamos esquecer desse parceiro ou não? Tem, ó. O Cristiano lá, dá os parabéns. Rapaz. Tem pouco empreendimento na cidade também, tem, né? Dá até falar um pouquinho dos empreendimentos também. Tô falando nada, de abraço aí, alemão. É, alemão, beleza? A gente estava deixando aqui uma palhinha aqui para o final, e a gente está esperando aí um grande lançamento, né, um grande parceiro aí da Magis, que também vem aí há muito e muito tempo investindo na cidade, valorizando a cidade, né? A Magis hoje está aí mais de 15 anos no mercado, mais de 15 anos, trazendo grandes produtos diferenciados. Né? Eu gosto de falar muito, mais de 400 matrículas abertas. É. E uma coisa, outro raiz de minha mão. E uma coisa bacana é que ele traz projetos únicos, projetos diferenciados. É, o último grande projeto dele ali foi na rua Mário Antunes da Veiga, eu morei nessa rua. Sim, E foi o Vita, né? Um projeto que é de apartamentos e lojas embaixo. Então, projeto magnífico. E vem aí novidade, pessoal que está nos vendo, né? Enfim. Amanhã de tarde eu vou fazer um videozinho e vou mandar pra galera aqui no Instagram, no Facebook. Todo mundo conhece o terreno, todo mundo passa ali e diz assim, pá, cara, esse terreno tem que ter um mais bonito. Quem quer morar no centro da cidade, vai aí, ó, já anota, já passa, liga para cá, manda um e-mail, manda um Whats, que a gente vai já passando informação. Mas é amanhã a reunião, né? É isso aí, amanhã. Amanhã na horinha da reunião, para grande novidade, grande lançamento do mercado. Eu queria aproveitar aqui, vamos chamar o Leonardo, diretor comercial. Isso aí, vamos. E como o Leonardo ele é da Zona Sul de Porto Alegre, pessoal, o Leonardo ele é nosso diretor comercial aqui da Zona Sul de Porto Alegre, ele tem uma novidade aí do que está acontecendo com a população da Zona Sul em relação a vir para Viamão. E aí, pessoal, tudo bem? Então, valeu, Léo. Eu chegou. Podia ficar aqui também, né? Vamos, né? Cara, que de homem, atrás de água. Então, vamos dar uma palhinha do que está acontecendo com a migração da Zona Sul, né? Zona Sul já tem um adesivo nos carros aí, tudo de bom, né? E eu sou morador da Zona Sul por pouco tempo. Estou vindo para Viamão aí e posso garantir para vocês que realmente a gente tem aqui um clima muito diferente. Muito diferente. Não tem nem assim como explicar a sensação que a gente tem de tu estar num lugar
onde tu te sente acolhido. Eu não estou falando da imobiliária, eu estou falando da cidade. A cidade, ela é uma cidade com tamanho fantástico, gigantesca, maior que Porto Alegre. 3 vezes maior que Porto Alegre. Só que ela é uma cidade do interior. A gente tem essa sensação de cidade do interior, né? Então, está se criando um polo ecoturístico, né? Uhum. Em Viamão. E quem morar em Viamão vai ser muito privilegiado. Os moradores de Viamão, eles vão ter esse privilégio de estar dentro desse crescimento que está acontecendo. Sim. E isso vai ficar gravado, né? Vai. Então a gente vai olhar daqui a alguns anos a transformação que a cidade está acontecendo. Vai. A transformação que vai acontecer na cidade. As pessoas vão vir de fora para vir aqui curtir Viamão como polo turístico. E quem quiser vir morar aqui, então, vai ser demais. Né? Ah, é uma fantástica, né? O alemão aqui, o nosso alemão Léo Bersaglia aqui, amigo de longa data, um ano e meio aqui, né, Léo? Um ano e meio aqui, março do ano passado. Já está se inclinando para vir morar aqui também, né? Já está vindo, né, cara? Está feito, já está vindo para mim, vai vir. O contrato está em andamento. Então, assim, ó. Eu vou dar para a terrinha. Mora na Zona Sul de Porto Alegre. E viu que Viamão tem de proximidade com a região mais central de Porto Alegre. E fala um pouco dos benefícios, Léo, que tu enxerga, assim, tu como morador de Porto Alegre, vim realmente morar, trazer, enfim, família, tudo para Viamão. Qual é o benefício que tu enxerga dessa mudança aí? A primeira delas é a qualidade de vida. Uhum. É incomparável, né? Não, realmente não dá para comparar. A gente pode dizer que a Zona Sul de Porto Alegre é maravilhosa, e é maravilhosa de verdade, mas tudo que Viamão entrega, a região mais centralizada aqui, mais ainda, com toda a sua gama de comércios que tem, todo mundo se conhece pelo nome aqui, né? Então a gente anda aqui, parece que todo mundo é vereador, deputado, tudo se abanando o tempo inteiro, né? Então é um negócio muito bacana, muito diferenciado, e dá um clima, assim, de pessoalidade que a gente não tem em Porto Alegre. É isso aí. E uma coisa, só dar um gancho aqui, Alemão, que tu tá falando, é o seguinte, cara, Viamão, o custo de vida em Viamão pode estar a 20 minutos do centro de Porto Alegre, a gente está 10 minutos de Porto Alegre, né? Então, muito rápido. Mas o custo de vida em Viamão é bem mais barato, cara. Sim, é muito barato. Cara, a gente tem estudo de altíssima qualidade em Viamão pela metade do custo do altíssimo. Ou até assim, ó. Vamos botar assim, nós pegar grandes escolas de Porto Alegre, né? Casa do Infantil, né? Um terço aqui em Viamão e ótimo ensino, né? Outra coisa que eu ia comentar, Leonardo, ele mora na Zona Sul. Muitos moradores da Zona Sul gostam de estar próximo ao Guaíba, velejar, né? Até o nosso grande amigo aí, Cristiano Nardi, aí, construtor da cidade, também gosta de velejar no Guaíba. E uma informação para trazer para vocês aqui, nós temos um projeto já de toda a revitalização de Itapuã, que, né, consta com um canal, já temos lá, na verdade, hoje já uma marina, e conta com uma revitalização lá para expandir mais ainda a marina e a questão de navegação no local. E um detalhe, Diego, desculpa te interromper, mas as pessoas vão curtir hoje jet ski, etc, etc. Ipanema, naquela região ali, que a água não é a mais apropriada para o banho, etc e tal. Em Itapuã, nós temos uma qualidade de água excepcional, né? Então, as pessoas estão migrando para Itapuã. E agora com a 118 pronta, então o translado aqui do Viamonense para chegar na beira de Itapuã é muito bem colocado. E até assim, além de Itapuã ali, nós temos outra grande praia, grande local, que talvez aí na próxima live eu vou trazer uma palhinha de um vídeo para vocês lá no local, em loco,
que é a Praia da Varzinha, que é um local de grande prática de kitesurf, um local belíssimo, lindíssimo, que é banhado pela Lagoa dos Patos, ou seja, realmente uma qualidade de água muito diferenciada, e a gente vai trazer essas informações, esses pontos aí, para vocês entenderem que realmente Viamão tem muitos atrativos. Né? Agora daqui para frente a gente vai dar uma sequência de lives grandes aí falando de Viamão, mostrando os pontos turísticos para vocês. Semana que vem a gente faz outra, vai ter mais. Então a gente vai ter duas, três, quatro lives para frente falando isso. Léo, Viamão, vamos mostrar as praias, vamos mostrar tudo que o Viamão tem de legal, culinária, os produtos que saem daqui, os empreendimentos que vão vir pra cá, que é legal. E sobre o que é a semana que vem? Que a gente vai lançar. Qual é que é a semana que vem, mesmo, produção? É Viamão e Duas Rodas. Viamão e Duas Rodas, cara. Viamão de bike, moto, os caras que gostam de andar de moto, e assim vai. Semana que vem, fique atento aí, fique ligado no nosso canal aí. Quinta-feira, então, às 19 horas, vai ter a nossa live, que é Viamão em duas rodas, tá? Tanto o pessoal da bike quanto da moto, motociclistas aí, a gente vai mostrar para vocês vários locais, pontos turísticos aí, para... É isso aí. Então tá, feito, gurizada, valeu, um abraço. Até semana que vem. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Valeu.